Marinha Sacolinha. Nós viemos em Rondônia, 3 mil quilômetros, logo ali, acreditando nessa cidade. E nós fomos muito bem. Oi a todos, eu sou Jonah Gracioso, área manager Calcedonia Brasil. Hoje é um dia muito importante para a cidade do Campos, porque chegou Calcedonia e chegou a primeira loja Calcedonia aqui na Vale do Paraíso. Oh.